Quem acompanha de verdade aqui o canal, de maneira assídua, vai lembrar antes do jogo contra o Bragantino. Foi a primeira vez que o Atlético, com o Filipão, confirmou o que iria com o time misto. E eu tava num receio bem grande pela sequência difícil de jogos: Bragantino, Palmeiras, aí você teria uma sequência fora de casa e agora internacional. E naquele momento ali eu fiquei muito preocupado, como é que será que o Atlético, depois de uma sequência tão grande com titulares, vai reagir com o time misto, né? Era um time que tinha ali poucos titulares, mas titulares muito importantes. Eu acho que esse é o primeiro ponto a gente destacar, como o Filipão vem conseguindo fazer esse rodízio. Só que, apesar do meu receio, a resposta ela foi muito positiva. Desde o jogo contra o Bragantino, que a gente vê assim, o time misto se comportar muito bem se comportar um pouquinho diferente do time titular, tendo menos a bola, jogando de maneira mais reativa, mas sendo muito eficiente. e Grande jogo contra o Bragantino, um Bragantino que naquele momento já crescia na temporada, continua esse processo de sair de uma crise institucional onde foi eliminado a Libertadores, onde foi eliminado a Copa do Brasil, e é um Bragantino forte, sabe? Hoje vai ser cada vez mais lembrado essa vitória contra o Bragantino com mais carinho, porque merece, e obviamente a vitória contra o Palmeiras, que é uma vitória extremamente expressiva é, no campeonato como tudo. Qualquer time que vai fazer ali seu prognóstico, ah, se o jogo a gente vai ganhar, se o jogo a gente vai perder, botaria uma derrota natural contra o Palmeiras no Allianz Parque. Contra o Goiás, dá pra dizer que a gente jogou com um time misto um pouquinho mais titular. A resposta não foi tão boa, a gente perde perde a sequência. E contra o Internacional, o Filipão já deixou claro: a gente vai continuar usando esse time Misto, algumas modificações, alguns titulares. Então a gente vai conversar sobre isso. Hoje, o time misto do Atlético ele consegue levar sozinho esse campeonato brasileiro? Se time misto do Atlético, ele vai em algum momento é, virar o time da Liga, porque o Filipão já teve isso com o Palmeiras em 2018. Botou um time pro Campeonato Brasileiro e um time para as Copas. E acabou dando muito certo, porque o Filipão, naquela época, mesmo priorizando a Libertadores, foi campeão brasileiro. Vai que ele dá a mesma sorte com o Atlético. E o nosso bicampeonato vem Então vou pedir para você deixar o like, se inscrever no canal Compartilhar esse vídeo com o maior número de pessoas E mandar um salve para os nossos patrocinadores KTO, Evolução Pisos E também a melhor academia de Curitiba Que fica no bairro Água Verde E United Gym Eu vou voltar a falar errado Porque quando eu falava errado Vocês repercutiam aqui nos comentários sobre o United Gym, hein? Ah é, era marketing, tá? Era marketing Seguinte, rapaziada Lógico que o primeiro ponto para se falar desse time misto do Atlético, que eu acredito que o Atlético tem alguns bons é, pontos de equilíbrio no time titular. Bento, Hugo Moura, Abner, jogadores que não são propriamente dito os protagonistas, mas são jogadores muito importantes em posições chaves. O Bento no gol, acho que nem precisa falar, é um Bento que vem crescendo e um Bento que fez sua melhor partida desde daquele jogo contra o River Plate, Jogando com o um time misto, que foi o jogo contra o Palmeiras, onde o Bento ele realmente acaba jogando muito bem. É, você tem o Abner, que eu acho que é um cara fundamental para se manter o nível de acerto do time alto. É um cara que tem uma porcentagem de passe alta, faz essa saída de bola com qualidade, tem uma fluidez no passe, sabe? Então o time em nenhum momento ele não se sente seguro ali. Porque o Abner é um dos jogadores que mais toca na bola do Atlético, se não for o jogador que mais toca na bola do Atlético. Então, naturalmente, o time procura o Abner, além de ser um cara que apoia muito bem. E você tem o Hugo Moura, que é um cara que protege essa área com maestria. A temporada do Hugo é uma temporada de afirmação no futebol brasileiro, coisa que não se imaginava quando ele chegou no Atlético. Ah, beleza. Já tinha alguma repercussão positiva ali do Hugo no Flamengo, já tinha uma repercussão positiva do Hugo no Curitiba. Mas essas três peças eu acho que elas dão uma segurança, mesmo não sendo referências, mas dão uma segurança para esse time é, misto ter o máximo de competitividade possível. E lembrando que nesse jogo contra o Internacional, a gente vai pegar um time mais titular do que o nosso, o deles, mas também é um time com muitos desfalques em todos os setores do campo. Jogadores importantes como Rodrigo Moledo, como o Wanderson, sabe? O jogador Alan Patrick, jogadores que são realmente relevantes ali nesse... Novo internacional do Mano Menezes. Tanto o Inter quanto o Atlético são times que se recuperam na temporada. São times que buscam é, o que o elenco deles pode oferecer, que é protagonizar o internacional americano, o Atlético na Libertadores. O Inter já caiu da Copa do Brasil para o Globo. Atlético continua e no Campeonato Brasileiro os dois estão ali muito próximos. Inclusive uma vitória do Atlético ultrapassaria o Internacional. Agora a gente vai falar dos reservas, né, na teoria. O próprio Filipão fala que não existe isso de reserva, que ele precisa contar com 15, 16, 17, 18 jogadores. E, esse, e essa questão de começar a utilizar o time misto, eu acho que vem sendo muito legal para o Filipão aumentar o número de opções no elenco. Por quê? Quando você bota esses jogadores que não vinham sendo tão utilizados em campo, quando você tem uma sequência do time titular, eu acho que você traz confiança para esses caras e esses caras eles vão... Querer continuar jogando, esses caras vão querer continuar como peças importantes. Então não adianta você acreditar que, por exemplo, o um Vitor Bueno ele vai estar em campo e ele vai lidar daquela partida como uma partida foda-se. O Vitor fez grandes jogos. Foi muito bem contra o Bragantino, foi muito bem contra o Palmeiras e acho que foi bem sim contra o Goiás. Um dos poucos jogadores que foi bem. A torcida já tinha dado é, baixa no Vitor Bueno. Pode ser um meio interessante ali, tem alguma boa qualidade, um bom chute de, de média distância, flutua bem entre os espaços ali do meio campo, sabe? E acho que esse é um grande exemplo. Um jogador que a gente pode contar, não é um protagonista do elenco, mas um jogador que a gente pode contar. E nesse time misto, ele vai querer ajudar, vai querer entregar, porque todo mundo ali tá muito mobilizado. Aí entra o poder de gestão do Filipão. Gerar esse poder de concentração, esse poder de mobilização dos jogadores, independente de qual for o jogo. Ele fala isso na última coletiva, que com 11, 10 jogos por mês, é muito difícil você manter os jogadores, como diria o Luxemburgo, com a pica botada para o chão. Mas é o trabalho do Filipão e por enquanto ele vem conseguindo fazer. Até jogadores como é o caso do Vitor Bueno, que eram acusados de não ser tão intensos. E também mostra a montagem de elenco do Atlético como ela foi feita com valor, sabe? Com valor interessante. Vamos pegar, além do Vitor Bueno, você tem, por exemplo, um Eric. Um Eric é um bom volante, um Eric vem nos ajudando, sabe? Com gols. Fez gol contra o Bragantino, fez gol contra a Bahia. Um jogador que ajuda nessa pressão, nessa recuperação de bola. Se você prestar atenção no segundo gol. É, contra a Bahia. É o Eric que pressiona o cara que tá com a bola, o portador da bola. A gente recupera, acelera, sai o gol. O Eric é uma peça importante para aumentar e qualificar um pouquinho o nosso jogo aéreo. Sabe? O Eric tem uma das melhores médias de rebatida do time. Até mesmo na zaga, sabe? Você tem o Matheus Felipe, o Nico revezando sempre ali com o Pedro Henrique, provavelmente contra o Internacional jogam os dois juntos, jogadores que eu acho que são bons zagueiros, sabe? O Nico é um zagueiro mais técnico, um zagueiro mais construtor, enquanto o Matheus é um cara mais rebatedor, mas não deixa de ser importante, sabe? O Ruela, cara, muita gente já fazendo piada, fazendo deboche do jogador, Zé Ruela, mas nesse esquema de marcação individual, de encaixe do Filipão, o um jogador que acabou se dando muito bem, um jogador que acabou se encontrando ali, por ser muito físico, o Ruela sempre se destacou nos terços ofensivos, mas o Filipão vem dando oportunidade para ele jogar, e ele vem dando uma resposta muito boa lá atrás, defensivamente, sabe? É, na frente você tem uma dupla que eu acho talentosíssima que é Rômulo e que é Vitor Roque, sabe? O Rômulo ganhando espaço como esse ponta direita, capacidade de recomposição, capacidade de pressão, velocidade, drible. Rômulo vem se mostrando um jogador muito completo. Hoje para mim é titular. Entendo ainda não está no status que merece, mas hoje para mim o Rômulo seria titular da equipe principal. Porque vem jogando muito bem. Vem entregando é, o que a gente imaginava que o Romulo entregaria talvez daqui a duas temporadas. Sabe? E de uma maneira diferente. Mostrando essa possibilidade de se reinventar, se encaixar em mais de uma situação. Porque o Romulo sobe como nove, mas se destaca como esse extremo. E o Vitor Roque é o contrário, né? O Vitor Roque ele é contratado por se destacar no Cruzeiro como esse ponta-direita. E o Filipão deixa o Roque numa posição de conforto para quando o Atlético recupera essa bola, já acelera nele e ele disputar na corrida com os zagueiros adversários. Então assim, o time misto em algum momento vai tropeçar, o time misto em algum momento vai entregar menos do que se espera. E esse jogo contra o Inter é muito, muito, muito importante. Aí a pergunta do vídeo é: o time misto vai dar conta do Internacional? Cara, acho que se entrar com o poder de concentração que entrou contra o Bragantino e entrou contra o Palmeiras, tem toda a condição. A gente já validou esse time misto ter uma boa estratégia, dá bola para o Internacional, se fecha, se contenta com 30% de posse de bola e sai rápido, principalmente com o Romulo e principalmente com o Vitor Roque, acho que o Coelho seria muito indicado para esse jogo. Eu acho que a gente tem uma boa chance. Tentar aumentar um pouquinho desse índice de posse de bola até para não apanhar tanto, mas o Guieri que se protegendo bem ali. Uma zaga não permitindo que a gente tome gol no início e nem permitindo bola aérea. Algo que o Inter explora. Vai ter uma zaga alta, principalmente com o Vitão, mas o Kaique Rocha também é um jogador alto. Expectativa do alemão ali na área também, que é um cara que faz seus golzinhos em bolas cruzadas. E foi assim no jogo que o Inter virou contra quem, gente? O Inter virou um jogo aí. Ah, contra o Colo Colo, na né? Sul-Americana. O Inter apostou muito nessa bola aérea e deu muito certo. Então assim, fechar espaços, saída rápida. Encaixes individuais fortes, marcação que não permite os jogadores adversários pensarem muito. E talento na frente. O Vitor Bueno, sabe? Jogador de transição rápida. O próprio Canobio também se encaixa bem nesse estilo. Foi muito bem contra o Palmeiras. Então, assim, o Mistão, que é um time competitivo. Mistão, que é um time bem competitivo.